sem amigos, é morrer sem despedidas. Como é bom ter aqui. Mais um livro de poesia publicado pelas edições Félix com o título Itens de Sertão, Poemas e Cartas de Amor, escrito por António Santos. Este já é o quinto livro de poesia que o nosso amigo António Santos edita. Curiosamente, há um ano atrás estivemos aqui neste mesmo espaço a lançar o livro com o título Do Outro Lado do Espelho, também editado pelas edições Félix. É bom voltar ao lugar onde se é feliz. Acho que é o caso. Disse nessa altura que continuar a editar livros de poesia, já publicámos vários no decorrer deste ano, apesar de este género ser considerado por muitos agentes culturais um parente pobre da literatura. Nós vamos aprender a ter uma ideia diferente e vamos continuar a estudar esta área como sempre fizemos. Gostaria de dizer que este livro, Itens do Coração, Poemas e Cartas de Amor, foi escrito com grande empenho por parte do autor. Como é sabido, constrói-se vidas, a poesia é vida e os poemas constroem-se sonhos, memórias, sentimentos, de momentos e de afetos. Têm nas vossas mãos, ao bom ver, um livro que vale a pena ler. É um livro sincero de um verdadeiro poeta, com algumas pinturas do próprio autor. Acrescento citando grande escritor José Saramago, prémio Nobel, hoje se fala tanto do novo Nobel, que disse, toda a obra literária leva uma pessoa dentro que é o autor. O autor é um pequeno mundo entre outros pequenos mundos. O que não me compete a mim fazer a análise do livro, convidámos o professor Dr. Diante de Oliveira Martins para apresentar a ideia. Agradeço-lhe em meu nome pessoal e da editora a sua presença. Também vamos escutar uma intervenção do preparo Vítor Melícias, a quem muito agradecemos a sua presença também. O ano passado estivemos aqui connosco a apresentar o livro Do Outro Lado do Espelho, o professor Marcelo Rebelo de Sousa. Na altura, agradeci-lhe o que tinha feito pelos autores, pelos editores e pelos livreiros. Três dias antes, eu tinha anunciado a sua candidatura à presidência da República. Lamentei a falta que ele ia fazer ao setor do livro, porque perdemos o seu espaço de comentários sobre livros na televisão e assim aconteceu. Mas ganhámos o presidente. Agradeço também a presença do ator Vitor de Sousa, da escritora Olga de Souto, que vão ler alguns poemas do António Santos, para nos abrir a contar em ler este livro. Agradeço também aos músicos Luís Amado e Luís Bolo Correia, que se vejam bem conhecidos e que dispensam apresentações e que vão tocar nas peças musicais de nós. Agradeço ainda a todos os amigos que quiseram vir dar os parabéns ao António Santos. Por último, um agradecimento tão especial ao António Santos por ter acreditado uma vez mais nas edições Félix, cuja direção editorial era a minha responsabilidade. Espero poder vir publicar todos os livros seus. Espero também que tenha ficado satisfeito com o resultado final deste seu livro. Resta contar a todos. Muito obrigado por este momento. Apareceste no deserto do tempo, neste oásis de ausência, que
consome as pausas de ti. Apareceste no preciso momento em que os meus olhos subiam. A minha boca procurava refúgio. As minhas mãos desenhavam o desejo. O meu corpo ardia na floresta do sonho. Apareceste vestida de vida. Eu desnudo-te de tudo para que sejas o meu delírio nesta noite que chora de prazer. Apareceste, suspendo-me na imaginação que recria este oceano de lamento dos nossos mundos. Ser poeta, aprecia-me ser poeta em tua casa. Quando no silêncio da chama da noite, entre hipérboles de fumo e lábios de licores proibidos, as palavras silenciosas repousam no teu sonho profundo. Aprecia-me ser poeta em tua casa, quando te ausentas e me deixas só. As palavras choram o silêncio de ti e cantam o sol do teu regresso. Apetecia-me ser poeta em tua casa, beber as horas de um amor feliz, olhar o outro lado do espelho e entregar-te todos os fragmentos que converto em cartas de amor. Apetecia-me ser poeta em tua casa, beber momentos e olhares, compor sinfonias de desejo, escrever afetos na candura da folha, onde repouso a leveza de um sentido que suaviza ânsias de vida ausente. Não sei. Não sei. Juro que não sei. Se o tempo em que te vivi, entre murmúrios de silêncio, apagou todas as memórias dos espelhos gastos. Não sei. Juro que não sei. Se aquele olhar me pertencia nos sorrisos mudos que abracei paixão. Não sei. Juro que não sei. Se estou no caminho certo, sinto prazer na descoberta que me aquece nestas noites ainda escuras, que eram solidão e já não são. Não sei. Juro que não sei. Se é paixão, se é amor. Se bem me lembro, como diria o grande Antônio Nemésio, conheci o António há muitos anos no ateliê do Arturo Boal, em ambiente de cultura e em clima de amizade festiva, terminando normalmente com umas bejecas que aproximam as pessoas e criam um bom clima de convívio. Foi ali que se foi cimentando uma amizade. Por uma daquelas empatias que parecem surgir do nada, mas nascem e se reforçam na partilha de ideais e de sonhos, a nossa comunhão,
dizer perfeito, de ideais de justiça e da liberdade, e mesmo de fraternidade, trouxe-nos a esta amizade que, ao jeito da parábola de Cristo sobre a construção da casa, eu diria, nada pode abalar. Podem vir ventos e tempestades, mas esta amizade não será abalada, porque está construída como a casa, na solidez da rocha. De facto, amigos do bem e para a vida, tão diferentes, mas tão iguais, e tão amigos que nos tratamos espontaneamente e com verdade, humano e meu irmão, olá, Amelie, olá, irmão António, nós sonhamos e desejamos construir esse mundo onde liberdade, justiça, paz e amor tenham sido. Eu não podia faltar aqui no momento em que o António, cantando o amor, canta a amizade e propõe sonhos de um mundo diferente. Mundo em que a poesia é instrumento, exatamente, de paz, de harmonia. No dia, como já aqui foi mencionado, em que a poesia cantada por Bob Dylan é premiada com o Prémio Nobel, um critério porventura raro, mas apreciável. No dia em que o português é aclamado em Assembleia Geral das Nações Unidas, reunimos-nos todos para enaltecer o António como homem, como artista, artista talentoso, poliédrico, na pintura, na cerâmica, no azulejo, na arte variada e na poesia, que já tem, como sabemos, vários livros publicados. O António, ao ser enaltecido, o que, como disse a mim, me torna endurecido, porque a alegria do meu irmão é a minha alegria, a felicidade dele é a minha felicidade. Como diria São Paulo, alegrai-vos com os que se alegram, entristeceis com os que estão tristes. Não tem limite a minha alegria neste dia e neste momento em que, depois do percurso tão partilhado de geração e publicação deste livro, eu me encontro aqui para dar ao António um grande abraço da amizade. Aquele abraço que não tem limite, porque exatamente se situa na amizade. Enaltecendo, louvando e aplaudindo o António e o seu trabalho tão diversificado, a sua obra tão valiosa, eu quero, sobretudo, festejar com ele a amizade que nos reúne a nós todos aqui, a mim e a vós todos. Porque, repito, a alegria do meu amigo, minha alegria é. E o aplauso que ele merece é aplauso para nós todos. António, bem-ajas por seres quem é, bem-ajas, meu querido irmão, por aquilo que fazes, bem-ajas por este momento que estamos a viver. Parabéns, António. Muito obrigado. Transcendo o tempo, onde
tudo acaba e tu começas. Partilhar esta mesa
também com o meu querido amigo e pai Vitor Ulisses, de muitas andanças, de muitas causas, e felicitar o nosso editor, uma vez que é sempre bom recordarmos a Fénix, é sempre bom percebermos que a Fénix renasce permanentemente, e esse renascimento da Fénix, tão bem presente na nossa cultura, na nossa cultura, é algo que não podemos deixar de enaltecer numa editora, no momento em que editar existe sempre correr riscos, existe assumir claramente aquilo que deve ser assumido, que é o apoio ao talento, o apoio às qualidades indiscutíveis que nós conhecemos há muito no António Pessanha. Este livro, como já foi dito e ouvido, é um livro de desejo e um livro de lembrança. Por isso, tantas vezes, António Pessanha, ao longo desta obra, nos fala de saudade, de sentimento saudoso, que envolve, na velha definição, o padre Vítor de Lissas, também andou como eu, nas cadeiras da Faculdade de Direito, e nós encontramos o Eduardo Domingos do Leão, que justamente foi quem definitivamente nos disse que saudade existe quando há lembrança e há desejo. E essa saudade, com lembrança e desejo, é verdadeiramente aquilo que o próprio Camões, em determinado momento, ao falar do amor, refere-se ao contentamento descontento. Esta contradição que está aqui permanentemente assumida ao longo desta obra. E, de facto, aquilo que já ouvimos aqui, aquilo que aqueles que ainda não leram vão ler e usufruir, significa, afinal, a demonstração plena de que a palavra, com a dimensão plástica daquilo que, ao longo da vida, o António Pessanha tem feito e com o que nos tem brindado, muitos de nós começávamos a gostar naturalmente do António Pessanha através das suas pinturas, através das artes plásticas, através de... Mas soubemos sempre que o seu sentimento, que as suas qualidades iam até uma extraordinária relação com a palavra. E hoje devemos realçar isso. Quando o nosso querido editor disse que a poesia era um bocadinho mal amada, não posso concordar, porque a literatura começou na poesia. Não há literatura se nós não pensarmos dessa passagem extraordinária dos velhos aedos que, pelas montanhas da Grécia, iam repetindo as histórias tradicionais. E ao repetirem as histórias tradicionais, nós soubemos que, num momento incerto, os gregos foram até Troia, e num momento incerto, um homem, vulnerável da cabeça aos pés, que era Ulisses, através da sua inteligência, pôde vencer aquela guerra. Vulnerável da cabeça aos pés. Esta é que é a questão. Ao lermos estes poemas, nós lemos permanentemente essa ligação entre
os limites entre o amor, que é sempre, sempre algo incompleto. E naturalmente que é esse domínio da palavra, é essa relação da criação artística que nós aqui encontramos. Há pouco, quando o Vítor de Sousa escolheu os poemas, eu assustei-me um pouco, porque eu tinha escolhido aqui dois poemas, e assustei-me um pouco, mas não é repetido, é de facto o componente natural do poema que aqui foi recordado pelo Vítor de Sousa. Mas o tema é exatamente o tema do poeta. E o tema em que o António Sem nos diz exatamente, em complemento daquilo que já ouvimos, lido pelo Vítor de Sousa, a referência ao poeta escreveu o primeiro poema. Quando a escuridão que semeia a melancolia surgiu a exaltação do amor reinventado, um encontro casual do tempo onde se cruzam olhares. O poeta escreveu um outro poema, na certeza firme de um sentir íntimo, onde os sentimentos se evaporam no corpo sorvido de êxtase, escrito e vagaroso na cidade da noite. O poeta escreveu um novo poema, com o silêncio recolhido dos lábios a iluminar as noites desencontradas com os espinhos de fogo. O poeta continuou a escrever poemas, em António Sem, naturalmente, com palavras envoltas na boca da alma, no imprevisto silêncio do amor que perdura e permanece na secreta nascente da paixão. O poeta escreve poemas e cartas de amor, tateando com a memória os ébrios momentos do tempo que invade o hálito dos corpos, onde cada momento se veste na invencível doçura de perceber o instante que ele tuma de prazer. É isto, poeta. É isto o nosso querido António Sem. Assim sempre o encontrei. E assim pudemos e podemos usufruir do seu talento, da sua relação extraordinária com a palavra, mas simultaneamente com a relação com o corpo, com o espaço, com o corpo e com os sentidos. Os extraordinários sentimentos que a cada passo nós aqui encontramos. E o António Sem faz a experiência duas vezes à mátria, essa mátria de que falava a nossa querida Natália Colera. Essa mátria, que na mátria 2 se reporta à espera. E já falámos, naturalmente, da dimensão da saudade, da lembrança e do desejo. E aqui recordamos aquilo que Santo Agostinho dizia sobre o tempo. Santo Agostinho, como bem sabemos, dizia que o tempo é só o presente. Mas esse presente tem 3 dimensões. É o presente presente. O momento em que estamos aqui, usufruindo da nossa relação, olhos nos olhos. Agostinho de Hipona diz, mas não chegarmos aqui só. E por isso o presente é presente passado. É a projeção de todo o tempo que chega até nós e que não podemos esquecer. São os nossos melhores que já cá não estão connosco. São aqueles que nos ensinaram. E são aqueles que nós, modestamente, procuramos transmitir aquilo
que nos disseram. Mas antes de pôr uma vizinha, essa é a segunda dimensão. Há a terceira dimensão. Uma vez que se não estamos sós, não podemos deixar de olhar o futuro. E esse futuro chama-se, dizia Agostinho de Pona, espera. Espera. É essa espera. Que tanto falta perante os egoístos, perante a sofridão do imediato. Hoje, o engenheiro António Guterres, perante a Assembleia Geral das Nações Unidas, dizia: é preciso combater esse egoísmo das nações que fechadas sobre si mesmas fazem guerra umas às outras, e ao fazer a guerra umas às outras, agravam a pobreza e agravam os danos e, naturalmente, que destroem vidas. Destroem vidas. Muitas vezes não é preciso matar. Espera. E, justamente, o António Lucena, neste magnífico poema, Mártiria 2, vem, justamente, dizer-nos: a espera veste-se de saudade. E a minha memória perde-se na doçura de um tempo que já me pertence. A espera dói de alegria e interroga o crepúsculo da incerteza que se deposita no rastro que me envolve cheio do tempo que já foi meu. As horas são lentas e inclino nas palavras que os meus dedos convulsos alongam nesta mesa que chora de ansiedade no misterioso desígnio da espera. É um tempo que chora a ausência neste vagaroso acender da noite, onde só a tua chegada melodia o equilíbrio que se projeta nas clareiras do pensamento. Hoje, nesta espera, não tenho espelhos. O coração é uma semente inventada. E só o vitral da vida que me espera me absolverá a angústia que se depositou no deserto dos dias e das noites. Mátria. Há poucos anos, quando ninguém esperava que o Eduardo Lourenço ganhou o prémio Pessoa, e todos disseram: mas uma pessoa com a idade do Eduardo Lourenço ganhou o prémio Pessoa, que é feito para jovens, e Júlio justificou, porque ele representa uma palavra de esperança. É isso que aqui está, é isso que nós precisamos. Acreditar no amor, na invenção do amor. E acreditar, no fundo, que essa espera que se traduz em virtude de esperança é o horizonte. O tempo que eu me encontrei sempre tem este horizonte. A arte é o horizonte. É um horizonte onde o talento, onde a escrita, onde a pintura, onde o desenho, onde a sensibilidade se encontra. E é justamente este ponto fundamental que leva a continuarmos a gostar do Antônio Sana, continuarmos a ler e a continuarmos a pedir, a exigir e a dizer ali à Félix, que continua a publicar: tateio a memória e os caminhos difíceis dos instintos que ainda alimentam este estar e se cruzam na encruzilhada do passado e do futuro. No cheiro da terra existe uma morte silenciosa, a morte das palavras que inundam este coração faminto de vida a diluir-se nos espaços aprisionados e nos momentos que passam em silêncio absoluto. Hoje, precisamente hoje, estás em mim como a flor na ideia e o livro no espaço triste. Repouso de cansaço, mas a violência do espírito traz-me o teu rosto, o teu sorriso, feito esplendor, o teu corpo em ogivas de desejo, e neste
destino imóvel, celebro as sombras que habitam dentro de mim, ogivas do desejo. Obrigado, Luís Amar, uma vez que são ogivas do desejo, aquilo que a cada passo nós encontramos na arte, no modo como a sua sensibilidade se transmite a esse magnífico instrumento tão português. Muito obrigado, António.
palavras, a solidão da aragem não tem tamanho. E só me resta a mágoa desta ausência. Tenho os olhos castos pela água dos dias. O rosto marca dos ruídos das noites. E as mãos são apenas arados do tempo. Nesta vida de vagueiros sem nexo. Apago os olhos neste silêncio em crescendo. Que rasga as entranhas de um amor sofrido. Que me entregas na floresta dos enganos. Adoecendo do tempo. Mais uma vez, se prontificou a fazer a capa
deste livro e que, por motivos pessoais, poderá estar presente, e a todos vós, amigos e conhecidos aqui presentes. Umas breves palavras sobre este livro. É, acima de tudo, um livro que aflora o amor em todas as suas vertentes, e daí o título Ítaros do Coração. Nele recrio a exaltação do amor, a dor das ausências que o mesmo provoca, nos seres amantes, onde a mulher é a personagem principal. É também o diálogo amoroso e sensual do homem enquanto poeta do mundo, dos sonhos há muito sonhados, ecos de momentos vividos em presença e ausências forçadas. E como as palavras se fundem em poema, a mensagem que pretende transmitir é a própria esperança para todos que fazem do amor a festa do interior, do seu ser, que se projeta para além do visível, na transcendência da mente, o sentimento que tu transformas. Foi com tantos passos que dei e certezas que tive que eu descobri uma coisa: que neste fantástico sítio o limite ainda não acaba aqui. E como dizia Miguel Esteves Cardoso, o limite, eu quero fazer um elogio do amor puro, do amor cego, do amor estúpido, do amor doente, do único amor verdadeiro que há, e estou farto de conversas, farto de compreensões, farto de conveniências de serviço. O amor puro não é um meio, não é um fim, não é um princípio, não é um destino. O amor puro é uma condição. Com ítanos do coração, deixo pedaços de mim espalhados no atropelo do tempo, sem tempo que nos abraça. O amor é a única resposta, sem satisfatória, ao problema da existência humana. E para terminar, cito Platão: ao toque do amor, todas as pessoas se tornam poetas. Obrigado. António terá também a disposição de quem quiser. Portanto, muito obrigado a todos.